Psicologia de Juventude. Eu, filho do carbono e do amoníaco, monstro de escuridão, de rutilância, sofro desde a gênese da infância a influência má do signo do zodíaco. Profundissimamente hipocondríaco, este ambiente me causa repugnância. Sobe minha boca uma ânsia, análoga à ânsia, que se escapa da boca de cardíaco. Já o verme, este operário das ruínas, que o sangue podre das carnificinas come e a vida em geral declara guerra. Anda a espreitar meus olhos para moê-los e há de me deixar-me apenas os cabelos na frialdade inorgânica da terra.